Boa tarde, meus amigos do YouTube. Tô aqui nessa tarde aqui para falar aqui sobre este ventilador portátil de carro. Tô aqui no Palhinho. Tô saindo agora do serviço, resolvi falar um pouco dele. Tinha deixado de fazer vídeo e agora vou continuar a fazer. Esse ventiladorzinho eu vim na Shopping. O ventilador aqui é aprovado, né? Aprovei, bom. Aí só que esse aqui eu pesquisei na Shopping, eu vi de 45, 50 reais. Esse aqui eu comprei pelo Mercado Livre. Aí quando eu olhei, não tinha olhado, veio da China. Então que é bom, ventilador bom, já tá com... vai fazer um ano que eu tô com ele já. Não dá defeito, até agora não deu. O carro é A, meu carro é A. Você que não tem carro A, pra você é uma boa opção, entendeu? Aí o que foi que eu fiz? Meu carro aqui, ele é descido. Aí ele só vem com a colinha aqui desse lado. Acho que dá pra ver aqui um pouco de cola. E atrás. Só que aqui não pega direito, que o carro é descido. O que foi que eu fiz? Arrumei aqui essas latinhas aqui. Ver se dá pra focar aqui. Essas latinhas aqui, ela é de gaveta de guarda-roupa, de rack. O que foi que eu fiz? Desamassei. O carro é meu mesmo. Se for um buraquinho em algum tempo vendeu tiro. E dá pra tampar, que é um buraquinho aqui, parafuso de guarda-roupa aqui, gaveta. Aí amassei, coloquei um lá atrás. Aí no lugar do parafuso embaixo que fecha a tampa, eu coloquei aqui embaixo, né? E furei aqui. E coloquei um aqui atrás e um aqui na frente, entendeu? Aí o prego que eu levei foi... porque esse aqui foi 145 e na Shopping era 45,50. A carreteiro gosta muito de usar ele. Já vi muito no YouTube aí os pessoal usando em carro. Se fosse o Uno, não usava aqui, né? Que ele é mais aberto. Aí você que não tem... Aí o que é, como eu tô falando, veio da China, que chegou no Paraná, ele foi, a fiscalização segurou. Aí eu tive que pagar mais 80 reais para liberar a encomenda. Ventilador, né? Esse aqui é bom, aqui ele desce, entendeu? Ele gira, tá vendo? Fica em pé aqui, ó. Top. Meu carro é A, gente, só que eu não ando usando A não, né? A gasolina aumentou também. Aí eu faço o que? Chega na BR, abaixo o vidro, ligo o ventilador, entendeu? Aí é o seguinte, aqui até o centro, onde eu moro aqui em Tangará da Serra, eu moro aqui, um bairrozinho aqui é Vila Esmeralda, aproximar aqui o serviço. Aí é 4 km, aí você vem do centro, quando você liga o ar, que o ar vem esfriar um pouco, você já tem chegado em casa, com criança. Tem uma bebê aqui que tem uma cadeirinha aqui atrás. Aí faz o que? Eu acho melhor o ventilador, entendeu? Eu vou ligar aqui pra vocês verem, entendeu? Ele é na tomada aqui do isqueiro, ó. Vou colocar aqui e vou ligar o carro aí pra vocês verem. Recomendo vocês comprar, tá bom? Aprovado. Vou ligar aqui pra vocês verem o carro, entendeu? Vou ligar o carro pra vocês verem rodando. Olha a máquina aí, ó. Ó. Vou jogar ele pra cá pra vocês verem a velocidade dele. Top, top. Ó. Duas velocidades. Tem mais uma. É assim, ó. Gira pra lá, gira pra baixo. E é assim, meus amigos. Aprovei, entendeu? Vou ligar aqui pra vocês verem essa tampinha que abre. Deixa eu ver se eu consigo tirar aqui. Eu fui tirar aqui, mas você só puxa aqui do banda. Eu consigo abrir, tá? Ali pra dentro. Espera só um momento aqui, tá? Voltei o vídeo.
e ela sai, ó. Roda, ela sai, tá vendo? Quer limpar, limpa com um panozinho, com a escovinha aqui, ó. Qual é o óleo de motor que a gente usa na temperatura, que aguenta a temperatura? O óleo de motor de carro, de moto. Vem aqui, ó, pinga só um pouquinho na ela aqui, ó. Encaixou aqui, ó. Vou encaixar aqui pra vocês verem, tá? Eu tô com a mão só. E é isso. Espera aí que eu vou encaixar pra vocês verem. Ó, encaixou? Aí, dá só um toquinho, não apertado tanto não, entendeu? Quando eu chegou que eu fui fazer a limpeza a primeira vez, eu cheguei até quebrar uma Lzinha dessa com vontade de abrir, que eu sou um pouco reião. Vou ligar aqui, terminando, indo pra casa, mais um dia de trabalho, graças a Deus primeiramente. E agradeço aí, gente, se inscreve aí no canal aí pra eu fazer mais vídeo aí, falando das coisas boas que acontecem no dia a dia. As coisas tão ruim não, né? Mas tem vezes que acontecem as boas coisas na vida da gente aí. Se inscreve aí no canal, dá um like aí, aperta aí no sininho aí pra ter mais